da nova moradia. Quebra, porra. Coisa linda. Olha, minha Nossa Senhora. Aqui. Mas o que é isso? Jesus, eu pensei que a piscina era maior, gente. Ai, mas tem um tanque lá atrás ótimo. Lá atrás, né? Mas cadê os quartos? Aqui. Olha isso aqui. É um novo conceito, que inclusive tem nome até francês. É qual? Continuité. Vixe. Ô, velho, me diga uma coisa. É assim mesmo, é? O banheiro, a cozinha, os quartos, tudo em cima um do outro, é? Um lounge de convivência permanente. Isso aqui é o verdadeiro cativeiro dos sonhos. Pelo amor de Deus, nego. Tem até coruja, ó. Com licença. Home sweet home. Lar doce lar. Ai, que maravilha. Tô sentindo esse cheirinho. Eu não peidei, não, viu? Que deselegante, dona Santinha. Imagina, vó. Tô falando desse cheirinho, ó, ó, ó. Ai, cheirinho de subúrbio. O ar é sempre mais puro desse lado de cá. Pobre, sabe viver. Sabe. Queria saber mesmo onde é que tá a casa. Aqui, pra mim, eu tô numa caverna. Capitão Caverna aqui, um lugar. Aqui. Já tô com alergia. E outra coisa, a casa é cheia de goteira. É isso, menino. Isso é ótimo. Imagina. Ai, eu gasto fortunas pra manter uma fonte lá em casa com água corrente. E você já tem aqui de graça? Ô, mas vem cá, me diga uma coisa. Foi aqui que fizeram aquele filme do Stitch Little, aquele Ratatouille, que olha, rata aqui, eu tô dizendo que tem com força, viu, velho? Meu amor, bichinho em casa é ótimo. É sempre bom a gente ter um bichinho no lar, não é, Jennifer? Amiga, fala pra eles que uma casa sem bicho é uma casa sem vida. Rapaz, agora eu vou dizer isso aqui, não é bom pra vovinha morar aqui, não. Fico! Eu não vou me separar de vocês de jeito nenhum. Nossa, mas olha, olha o apego de vocês pobres. Me comove. Vóinha. Ô, vóinha, não é bom a senhora ficar aqui, não, vó. É melhor a senhora ficar na casa do doutor Marabanto, entendeu? Não, vóinha, lá é melhor. É verdade. Lá. Eu vou. Mas com a condição. Qual, vó? Que vocês passem todo dia lá pra me pedir a bênção. Nós passa, a gente faz esse sacrifício. Todo dia, vó. É mesmo, vóinha. Realmente, essa casa é uma casa boa pra rapazes solteiros, né, Maria Alberto? É verdade. Vóinha, vem com a gente. Isso. Casa nova, vida nova. Casa nova. Isso aqui tá parecendo o castelo do Matusalém. Ô, velho, mas ainda bem, pelo menos, que a gente deixou as malas lá na cobertura, na casa dele, no jardim, né? Vem, Braguinha. Braguinha, traz a mala dos malas. As malas. Opa, dos Rony. Isso. Ô, velho, tu sai as malas. Calma, menino. Caraca, eu passei esse episódio todo carregando essas malas. A pessoa que morava aqui tinha pacto com capiroto, é porque a casa toda cheia de chifre, menino. Ei, tira a mão do meu seio, seu Zé Ruela. Eles são meus troféus. Nossa, um homem sem chifre é um homem sem história. Nossa, esse chifre aqui é tudo dele. Então essa casa aqui também é dele, mano. É do teto até o piso. Mara Alberto, entrega ele aí, pai. Se eu der só uma assinadinha, só uma rúbrica mesmo aqui nos papéis do fiador. Desculpa, fiador, vê se Mário Alberto Alencastre tem que era fiador. Braguinha, por favor, né? Mas na boa, vou dizer uma coisa a vocês. A casa é nojenta? É. É tudo podre? É. É um lixo? É. Que casa horrível? É. Mas foi dada de coração. Foi. Dada não, meu amor. Dada não. Nós ficamos com a responsabilidade de conseguir a casa pra vocês. Just. Família, meu amor, é pra essas coisas menos pra dinheiro. A menina é nossa irmã mesmo, não bati? Bom, então vocês meninos ficam aqui e Braguinha, você volta agora pra portaria. Vamos, meu amor. Vamos. Dona Santinha. Tchau, meninos. Bom proveito. É só os meninos que ficam. Tchau, meninos. Wellington, vai só nós dois aqui ficar. Sai. Ah, não esqueça, viu? Tomar bênção todo dia. Todo dia, lá. Todo dia. Severina, hã? Você vem também. Ah, esqueci. Meu Deus do céu. Bom, já que não tem fiador, vocês estão devendo 3 meses de aluguel já. Como é, meu amigo? É o quê, velho? Rapaz, São Paulo é muito adiantado mesmo. Nós acabamos de chegar, já estamos devendo 3 meses de aluguel, cara. Cara, não precisa nem ser adivinhão pra adivinhar as coisas, não, meu velho. Eu tô prevendo que no futuro a gente vai continuar pobre. Cada um com seus problemas. E como disse o Mário Alberto, goodbye pra vocês.